Vamos lá então para as trocas do Juventude. Está saindo com a camisa número 20, o Jean Carlos, que levou um amarelo agora há pouquinho. Está entrando 10, Nenê, no seu milésimo jogo na carreira. E também quem está saindo é o 9, Gilberto, para a entrada do 7. Eric Farias, recuperado de uma lesão, não jogou as últimas 4 partidas, contando as 3 últimas do Gauchão e uma pela Copa do Brasil. Está de volta aí ao Juventude. Nenê, cujo nome verdadeiro é Anderson Luiz, 42 anos, 1,81m de altura, nasceu em Jundiaí, interior aqui do estado de São Paulo, a terra da uva, né, como já foi chamado, e foi para Caxias do Sul, que é outra terra da uva, a Serra Gaúcha.